E Essa noite de quinta-feira, hoje é dia 20 de dezembro de 2018, programa sem noção de número, sei lá que número é, mas só sei que é o último programa do ano eu não poderia deixar de convidar o meu amigo Canizio Eidelwein. Muito boa noite, isso é um prazer incomensurável participar do teu e programa. Começa só pra deixar claro, pessoal, e o Isur, cara, o Isur... Era, hoje eu pro, era o programa de participar o final, o último programa do ano, só que surgiu o um imprevisto, todo mundo sabe, dos compromissos do rapaz lá. Eu dei mais uma folga para ele aí de final de ano. E o ano que vem nós estamos com tudo de volta, mas eu pensei, quem eu vou convidar para o programa, para ser um programa emblemático, com uma personalidade <risos> emblemática <risos> e uma grande personalidade, né? Exatamente. Sobre todos os aspectos. Vai. Sobre todos os aspectos. Mas eu, eu agradeço realmente o convite. Não, e... e olha só, aí, exigiu mesa, né? Não, uma Abre a câmera especial. aí, abre a câmera, Obrigado. Hoje quero dar as boas-vindas para o Alisson. Lá nos, no, no. O Alisson tá ali, na, na operação. E o Canis, quando vem, ele exige, o pessoal tem que correr, correr atrás de uma mesinha para ele, que ele disse: pá, eu preciso de uma mesinha para eu botar minhas paradas aqui. E mim. tem um detalhe, né? Se eu conseguir falar, tu me convidou para o programa, eu não consigo Pior. falar. Tá? Mas é o um detalhe, viu? Eu estou muito feliz pelo convite. Né? Eu comecei isso em 2011 a participar do programa TV Games na época, não é? E aí eu fui, fui até 2014 quase, não é? Participando aqui do, do programa Sem Noção já, contando muita piada e eu 2011 adorei. Começou então. em 2011, daí 2012 o Isur saiu para candidato do... é que o programa é de 2010 né? isso, lá... isso. começamos em 2010 um ano seguinte o Canizio já começou a fazer as aparições aparições com muitas piadas muito humor e com muita satisfação não é eu conheci eu tenho novos mais amigos agora uh, novos amigos depois de 2011 que é o Isuro, o Pablo e outros tantos telespectadores não, e chegou e... Um momento e chegou um momento né Canizio, que o Canizio ele ele participava do programa né Uh, algumas vezes, uma vez por semana, depois passou um pouco, né, daí sumiu o programa uma certa época. Uh, eu me lembro disso né, também, de foi... alguns anos, mas depois que a gente retomou o programa, a gente ouvia muito falar. E o Canise, o Canise, o Canise, até que chegou um dia, eu falei eu lá pro Canise, o Canise, por que, que tu não faz um programa teu na TV? eu gostei da dica e comecei a pensar nisso. Eu pensei, uma semana só. Aí em 2014, dia 6. 6 de maio de 2014 eu iniciei o programa Vale a Pena, não é? Quatro. E com o um aprendizado... Vai para quinta? Quinta temporada agora, né? E eu sou grato a vocês, tu e o Isur, que me, me trouxeram para a televisão, o Rodrigão e, na época, Adriano Alves de Oliveira. E aí nós somos os mais antigos aqui da televisão. É o programa do... O programa Vale a Pena, eu, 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 eu ouso dizer que o programa Vale a Pena, ele tem a, Ele é o programa com... com o maior número de apoiadores e... Eu fico muito grato por isso, né? que na verdade, eu não vendi nenhum apoio. As pessoas vinham até mim e perguntavam. Olha como eu estou sério hoje, né? Não, As bem. pessoas vinham até mim e perguntavam. É que se tá eu que você está sendo entrevistado, né? Sim, é diferente, é, é tem que te... diferente. Né? Tem que... Aí eu tô... eles vinham até mim e diziam... perguntavam é, se... como é que faz para participar do programa comercial. Eu, eu, eu assisto o teu programa, eu faço esteira olhando o, o, ah, o teu programa e eu quero apoiar, como é que faz? Então eu fico muito grato aos apoiadores culturais do programa Vale a Pena, e ano que vem vão ter mais, eu já estou sabendo disso. Né? Hard Rock Café está na lista. Já ouvi Rock falar, Café já ouvi falar. De Gramado, que é do, do Elvis, né? Que Sim. teve aqui semana passada tu no trouxe programa. trouxe ele e já, já, já ali, já ali, Já dei a facadinha, né? Eu, só, eu dei uma ideia, dele disse, mas eu, eu adoro isso aí. Então... A partir de ano que vem da quinta temporada para quem né? acha meio difícil né quem acompanha a Vale TV mas para quem está assistindo aí passou zapeando ali e tal e e, e, e... Mas quando que dá o programa vale a pena todas as terças 22 horas o programa televisivo muda porque nós temos um programa vale a pena não tem nada não tem ratinho não tem Globo novela o futebol também inclusive, na época. Inclusive, perde um pouco de audiência o ratinho nessa época. Nessa eu hora penso mesmo. que de 12 no Ibope ele vai para 3 e eu vou para 14. Exatamente. O ratinho. A novela, então, não se fala, porque é uma baixaria total. E aí as novelas eu ganho frouxo, tranquilo. Umas 16 pessoas que assistem ali o. O Ratinho vão vem pro, pro 14 na hora. Quando Isso a, a pesquisa ela é meio ilusória, a, a, o Ibope. Mais para dois e menos para dois, né? Tipo 16 a, a, a 17, é, 18, é, 18, né? Às a vezes, 1, tem um dias 14, aí 15. que ele tem um convidado muito bom, os convidados muito. Tem dias que o programa dele é muito bom terças-feiras, né? E aí eu consigo empatar com o Ratinho. Essa que é a grande verdade. Me diz uma coisa, cara. Quando tu veio convidado pro programa, tu não veio convidado porque tu era meu vizinho lá, onde a gente mora, ou porque eu te conhecia, que tu era é meu amigo, tal, tal. tu veio convidado porque eu, eu sabia que tu, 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 tu tinha um personagem. É. Né? é. Que eu, que eu falei, cara, esse, esse personagem é um personagem interessante que eu é, tenho que levar para TV. Eu sou grato pela minha avó, Emília. Verle, que é a mãe da minha mãe, falecida já, mas ela esteve no hospital contando piada para mim. Eu aprendi, eu, eu, eu tenho essa verve é, humorística por causa da minha avó. Minha avó Emília me ensinou muitas piadas. Hoje eu já não faço mais stand-up, não dá tempo, mas eu fiz muito stand-up para muitas empresas, não é? no final de ano, festa de final de ano. O stand-up do. De piada do Oswald, o, né? Oswald. É, Oswald. Conta um ele, pouquinho da história do Oswald, hein? O Oswald é um cara engraçado, né? Ele, ele tem a mulher dele, que é a Vilma, né? Tem os amigos Inácio e a, e a Lourdes, que eles estão sempre meio chundas, assim, né? E aí, meio fazem... chunda. É, e o um dia o Oswald até estava sentado, na sagada, assim, para começar um pouco mais da cintura brasileira, né? Sim. As piadinhas. Ele estava sentado e tinha vizinho novo lá. Aí a Vilma chegou do lado dele, tendo no Jumalão. Mora em apartamento, Oso. Sim, mora num apartamento agora, né? Veio para cidade, tem um apartamentozinho, AP um triplex, sim, né? Sim. Né? E aí ele estava, ele a, a Vilma sentado na sacada, assim olhando os vizinhos novo que vinham, né? Tava morando ali e aí a vizinha começou a fazer carinho no marido novo, era um casal novo ali, né? Aí dali um pouco a Vilma olha lá, ó, que casal lindo esses novos vizinhos ali, né? Ele tá fazendo agora carinho nela, ela beijou ele agora, ele tá fazendo carinho no cabelo, ele tá penteando ela, lá, ó. Isso é bonito. Osma, por que tu não faz isso ali? Eu não, não conheço aquela mulher, ele diz, tá louco. Ah, mas... <laughs> muito bom, é. cara. Quem chegou agora no programa Sem Noção é o último programa Sem Noção do ano, aqui na Vale TV. O ano que vem o programa Sem Noção vai dar uma mudada, de repente ele vai aumentar o, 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 o tamanho dele, né? Hoje temos meia hora de programa, um pouquinho menos, função do, do intervalo. Mas de repente o ano que vem ele vai aumentar. Hoje são duas vezes por semana de meia hora, né, Caniz? Uhum. de Provavelmente de, o ano que vem ele está estudando para fazer um programa semanal de uma hora. Daí com, com atrações, com matérias fora, né? Com, com, com reportagens aí. Vão ter quadros aí. A, a, a Bruna, não sei se está nos assistindo, mas a Bruna aqui na nossa Vale TV vai entrar com um quadro aí falando de... Um monte de coisa aí do, do, do universo aí dos games. E... Já tem hoje um rapaz que fala de futebol, não é Hoje é... eu tenho o Rafael Alves. Né, né? O Rafael Alves, filho do Cláudio Alves, que no segundo bloco vai, vai apresentar aí o último, o último Sem Noção Esporte Clube do ano. Muito uhum. obrigado, Rafael, pela parceria. E então é isso. O programa vai se reinventar no ano que vem. Pra gente Nós vamos para o nono ano de programa Sem Noção, mais de 1.100 programas. E eu queria que te perguntar como que vai ser. Tu já tem uma ideia do vale do. do, do desculpa do, do vale a pena para o ano que vem eu vou ser franco para ti Paulo. eu vou eu já tenho convidados até meados do ano de 2019 tu para vê, o né? programa vale a pena e então eu vou continuar fazendo o programa nas terças-feiras neste horário 22 horas que é um programa que uma e... momentinho que a técnica tá me falando, o pessoal do WhatsApp, do, do, do WhatsApp aqui tá falando, Alisson, que o programa do... O, o, o microfone do Canis tá um pouquinho alto, tá estourando. Então eu vou pedir a técnica, é o Christian e o Alisson dar um jeitinho. Obrigado a Karen, o peto assistindo na Fenda TV lá. E também pro pessoal lá do Rio Reno, né? Lá do... lado do, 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 do... Bloco 2, 581, lá é, do... 304, 304, lá. Com, a a, a Dona Sônia bom. e o, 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 o Bernie o e, e, e os dois pitocos lá. Eu tenho... Anakin, eu sou feliz avô de um Shitzu que é o Anakin. Que pelaram ele, já vi ele andando tá por ali, e pelaram é. ele. E uh, eu sou pai de uma cara Shitzu Pipoca, não é? Famosa. no mundo televisivo. E também dizia para ti, Pablo, que eu não preciso olhar o futebol lá. Por exemplo, quando o Grêmio joga, o Pablo eu, eu boto olho o filme, daí quando o Pablo grita é porque deu o um gol do Grêmio. E quando ele xinga é porque o Grêmio levou o gol. Grêmio levou eu o ouço, gol, né? E tem um Colorado bem em frente ao meu apartamento, sabe disso também, né? Eu sei, essa não sei. é. Tem um Colorado que eu também, quando tem jogo do Inter, eu já Tu já conhece todo. Tudo... É, eu conheço pelos gritos que tem na, na vizinhança. E, mas é interessante, porque eu sou fã do, do programa, sem noção. Eu sou fã, eu assisto. E, e também o programa vai para o YouTube? Esses programas todos da Vale TV vão para o YouTube? Já na Vale TV. Eu, vale eu, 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 eu vi aí um murmurinho que a Vale TV ela já cresceu né, muito esse ano, né, a abrangência dela é. de, de cidades. E o ano que vem vai crescer mais ainda. Nós estamos já num, num, num patamar aí que, que o ano que vem ninguém segura. Velho. Eu tenho a astúcia de dizer que uh, eu não, não conheço nenhuma outra televisão que tem quatro maneiras de assistir. Canal 14 da NET para o Vale do e São Leopoldo também. Facebook da Vale TV. Aplicativo no celular, põe lá no Play Store, vai baixando. Vale TV e também valetvplay.com na internet. Tu Quatro pa... maneiras, não tem como não assistir, o mundo todo nos vê. E depois no YouTube. Perdeu Sim. ao vivo? Tem, vai para o YouTube dois dias depois, quando a Bruna. Então é, são sobe pro cinco. YouTube, pra... Falando em Bruna, é. ela passou ali agora, ela estava lá em cima nos bastidores da TV. Eu falei, Bruna, que o ano que vem, né, já temos um contrato assinado com a Bruna que falar um, um quadro. Acabei de falar agora há pouco, falar um quadro aí do universo Geek, podemos dizer assim? É ou não? No universo de game, universo de. Vai ser bem legal também com inserções de vídeos aí, de, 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 de drops aí, desse que mundo que vai ser vai. que vai ser bem legal. Olha só galera, quem chegou agora, eu tô com o Canisio Aydelwein, o cara que apresenta o programa Vale a Pena todas as terças-feiras, às 22 horas o maior programa da televisão brasileira neste horário. O melhor. Sempre inclusive. com uma grande atração e o Canisio é um cara que ele tem um poder de, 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 de sempre conseguiu um, um convidado, que ele falou o ano que vem ele já tem é quase até maio convidados. Eu vou abrir com acústicos e vabulado. Rafael Malenotti. Aí, olha aí, Rafael Malenotti. Faz, certeza, mais recém-contratado da RBS. Com certeza faz lá o Colorado lá da cadeira com é, a mesa redonda. Não. Eu, é, é o problema? sala de redação. Sala de redação. Isso. Um abraço pra ele. Pedir pra Bruna ou pro, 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 pro e... dar uma olhada no som do caminho tá? Já me falaram de novo aqui, ó. O, o pessoal aqui do WhatsApp, ó. Pablo, o som do canício está um pouco ruim. Ou eu estou ficando surdo e ainda não me dei conta. Jorge. Ah, Mas tá, baixo, tá alto, tá... Ele botou aqui, ó. Hoje, mais um escândalo. Inter Lava FIFA. Jorge, Grêmio não tem mundial. Valeu, Jorge. É, cara, eu, eu, um amigo meu falou hoje no WhatsApp, no WhatsApp não, nos stories ali do Instagram, que, que pena que isso tá acontecendo com o Inter, né? E que os clubes fiquem atentos aí, porque os caras estão em cima. Porque esse mundo não era investigado, né? É, o mundo do futebol então... não é investigado. Daí, é. num universo ali que rola milhões e milhões e milhões e milhões e milhões de reais e dólares e euros, é, e, né? e, os caras estão em cima. Claro, quer te dizer que. O, que pena que o Inter aconteceu isso com o e Inter. E é né? prejudicado diretamente, porque o, o dinheiro move montanhas, né? é. e de futebol também. E, então, eu fico muito triste por isso. Mesmo sendo um... Eu sou gremista. Não, eu também, né? cara. Mas o então, amigo meu que é bem gremista que, falou isso, sabe? Na, nós temos que ter o nosso arquirrival em condições financeiras também, né? A gente é, mas você não vai não falar... Não admito. que admito peguem que eu, os caras fute, aí e, e deem uma de punição exemplar. Olha só, a gente vai fazer o seguinte, ó. Vamos para o intervalo até para o pessoal conseguir arrumar um probleminha de, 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 de som, áudio que a gente está aí. Mas dá para te escutar. Só tá tu, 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 tu tá estourado um pouco. é Ou eu, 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 eu falo muito alto, de repente, né? Pode ser. Eu, afastar um pouquinho, ou não? não, não depois o microfone eu, tem, eu tenho um pouco de, de... Então fica aí, não troca o canal, a gente volta com um a pouco no segundo bloco, tem cena, o São Esporte Clube, e tem muita atração falar um pouco mais, o Oswald tem piada, e já estão me pedindo, e as piadas do Oswald, olha aqui, ó, já é. melhorou, o pessoal da internet já falou aqui, pessoal da técnica, já é. melhorou, tá ótimo o ótimo. som, obrigado, o Alisson, obrigado, o Christ, obrigado, o Bruna, Essa é Essa audiência melhorou. é qualificadíssima ah, demais, aqui, cara. Depois entende eu vou ler recado, a gente tá? quando o som não tá legal. Né? Manda quem tem meu WhatsApp, manda um recado pelo meu WhatsApp, quem tem o WhatsApp da Vale TV, depois no segundo bloco vamos botar a gente vai ler todos os recados. Um abraço e já voltamos. Color Graph, gráfica e editora limitada. você não são de volta. Olha só, cara, minha mãe não ligou para cá no intervalo porque eles tiraram meu meu telefone daqui, ó. Olha aqui. Cadê o telefone daqui? Eu quero saber isso aqui até o final do programa onde é que tá meu telefone. Né? minha mãe ficou preocupada que eu tô ligando, tô ligando, tô ligando e não atende. E a produção se batendo lá agora. E a agora, produção então. para lá e pra cá. Eu vi a Bruna correndo é. para lá, eu vi o. o e o, o, aquele o telefone fixe. vermelho que liga, inclusive, direto com aquele o Bill Clinton, né? <laughs> Sim, o telefone do Batman lá que liga. E, e, e o Oswald, cara? O Oswald, é, o Oswald é o seguinte, né? Quantos anos tem o Oswald? O Oswald tem 69. Né? 69. 69. Tá, ali é a Bruna pra... com o telefone vermelho. Aqui, Deixa Ela ligar pode o até telefone. entrar no ar onde aqui. Onde é, é que a eles consar. meteram o meu telefone? Olha aqui tá aí, aqui, ó. A herta, ah, tá, a reta pode. Mas a reta pode. A reta é pode a pegar. Vamos lá. Mas aí o Oswald. Obrigado. O Oswald ele era médico chineco. Chineco, né? Ele era. Ah, ele era médio Aí ele desistiu, ele trabalhou 15 anos como chinecologista, daí ele disse um. <laughs> Gine dia, como é que é? Ginecologista. Chinecologista. Né? Chineco, ele era. Sim. Pra abreviar, né? Muito bom. Daí ele pensou um dia, eu vou agora vou me tornar mecânico de automóvel, né? Eu quero ser mecânico de automóvel. Bem, tudo a ver, né? Tudo a ver, né? <laughs> aí ele foi lá fazer um, um curso, né? E lá tinha os mecânicos já tudo, né? Junto com, junto com o instrutor, daí ele chegou lá e ele, o instrutor disse, não, vamos dar uma força aqui para o Oswald, que é um chineco que agora quer se tornar eh, mecânico de automóvel, montar. Eu vou dar 50 pontos para ele desmontar o motor e depois montar, tendo de um tempo hábil. Assim, né? Sim. Aí o Oswald, foi, o chineco foi lá, o Oswald, né? Ele... O médico disse assim, foi eu eu lá, montou, desmontou, o médico disse para eu dei 150 pontos para ele. Não só 100, 50 mais 50. Oh. Mas por que os outros? Não, é que o Oswald, ele desmontou o motor em tempo hábil e corretamente, né? 50 pontos. Ele montou o motor de novo, em, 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 olha, tempo hábil e, e mais 50 pontos. E aí, mais 50, porque ele fez isso tudo pelo canto de descarga do carro. <laughs> tá louco. Olha aqui, ó. E eu não sei se tu sabia, mas sem querer, de repente, foi. Uh, o cara tá botou aqui no Facebook: hoje é o dia do mecânico. Olha só. Botou aqui para você. Então, não a tá piada bom, foi, um foi... para todos os mecânicos aí que na hora do aperto aí o cara eu preciso. O cara, preciso. O cara quando, vai atrás, é, vai é atrás dos, dos caras. Aí eu uma... tu não pensa caniso em fazer um, um show do do, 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 do... do não, eu Não, já fiz, já fiz, fiz stand up eu, uma hora e meia. Eu uma vez eu fui fazer um stand up de piadas e aí eu cheguei lá. Eu era um. 60% evangélicos. aí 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 e aí o síndico me disse, era num condomínio luxuoso por aí e aí eu disse bom então o que que eu vou fazer eu vou começar da cintura para cima vou começar devagar vou inverter o meu meu repertório mas não eu comecei a contar eu vi que as mulheres riram muito tudo era bruto sem álcool cerveja sem álcool estava Sim. todo mundo comportadinho Tava todo mundo e mas eu comecei a contar e no fim eu fui fui mais a fundo e deu sucesso igual muito sucesso e agradeço e, e deu dinheiro inclusive, pagaram. Oh. Aí depois eu fui no Eu me lembro que no... foi até lajeado fazer um foi, show. Foi fui Alageado, Eu fui em Águas de Lindóia, eu fiz um stand up no hotel onde o, o clube de carro antigo foi. E a gente estava instalado lá e lá pelas tantas chegaram em mim, alguém espalhou lá que eu contava piada. Aí o, o gerente do hotel, o Luciano, chegou para mim e disse assim: "Quer fazer um stand up hoje à noite?" Aí eu disse: "Sim, eu faço". Aí eu preparei meu repertório. E só que quando eu comecei a fazer, para os hóspedes do hotel e os convidados aí do, do encontro de carro antigo que tinha lá. Eu olhei para frente e tinha umas 25 criancinhas sentadas, esperando. Putz. Eu comecei daí eu comecei a contar piadas de colégio, assim, da cintura para cima, bem tranquilamente, não é? E comecei a fazer as pegadinhas, não é? Por exemplo, Pablo, eu te pergunto, Hã? por que, que todo o mer o mergulhador ele senta na borda do barco e aí ele põe as roupas de mergulho e se joga de costa para dentro do mar? Por que isso? Pois é, cara. Porque ele fala assim, né? Porque se você se joga pra frente, ele cai para de volta fazendo barulho. Né? É verdade. Né? Boa, Canis. Boa, como é que é aquela do do quantos buraquinhos tem no Vitória masculino? É, cara, como é que é? Aqueles é. Vitória masculino tem aqueles buraquinhos, quantos tem ali, sabe, né? Bah, pior que não sei. Cara. <laughs> Tudo fica olhando o Bilal dos outros bah. vezes contam tá um os buraquinhos. é um palhaço. aqui, ó, pelo WhatsApp, a Grisada participando, valeu. Uh, tá louco, Canis é gremista. Os convidados são gremistas. Que panelinha isso aí? É antigo, hein? E Rio aqui o Jorge. Cara, é o seguinte: ó, o Canísio, eu sou gremista, beleza. O Canísio é gremista, mas todo o resto da Vale TV é colorado. Não, e tem um detalhe. Não, não, eu... acho que o Rodrigo não, Rodrigo não é colorado. Rodrigo é. Eu sou gremista sou é gremiça. Um gremiça meio... Olha lá, olha lá, eles lá, ó, fazendo assim, ó. <laughs> é, o Cris que... chegou lá, o Alisson chegou agora, tem nome de goleiro colorado, é. é colorado. Mas eu não sou nada fanático, assim, eu sou meio fajuto, assim, gremista meio fajuto. Porque eu trabalho muito com clientes. Tu não pode, e, né? Então te... eu, tu seu... não pode te abrir, né? Cara? Não, eu... não, não muito. Então eu chego lá e vejo que o cara é... tem a tendência colorada e eu viro colorado, assim, por baixo dos panos, né? Começa a. Sim, o time, não, né? tu não, é um, cliente, não... não, eu não tu sou... é um torcedor fervoroso. Não, eu nunca não. fui. Eu fui uma vez no estádio assistir Grêmio e Flamengo, primeiro jogo do, do Renato Portaluppi pelo Flamengo. Olha aí. E até deu, acho que 2x0 foi um gol do Renato ainda e o Renato estava jogando já no Flamengo e aí no Olímpico, antigo Olímpico, Sim. e eu sentei ali na geral e tinha um bandeirão em cima assim do Grêmio e choveu muito desde o início do jogo até o final e aí então aquela bandeira eu estava assim quase pegando chuva só que aquela bandeira estava molhada, chovia em cima e ela vinha e balançava para lá e toda vez ela me dava um banho geral assim. <laughs> Putz, então eu não fui mais que no azar. estádio, uma vez eu fui no estádio. Tinha é tudo para tu trocar de time. Exatamente. O que, que eu fiz? Eu fui no estádio do Novo Hamburgo, uma ou duas vezes, né? E fui lá em Estrela assistir, na época o Estrela Futebol Clube era um grande time, jogava campeonato gaúcho, Sim. e aí lá eu vi também o, o Grêmio jogar, o Renato, o Tarciso, né? E é Éder, eu vi, eu, era um grande time de estrela. Então eu, eu não sou nenhum fanático assim, é, de futebol. E, e, é isso aí. Mas o programa sem noção hoje é quinta-feira, né? Sim. E toda quinta-feira nós temos o quadro sem noção esporte clube, sempre dando uma palhinha aí de esporte, engraçado, alguma notícia importante, como não tem futebol rolando aí muito sério. Ah, o Rafael Alves preparou o último sem noção esporte clube do ano. Rola, Alisson. Se liga na história desse guri. Ele estava comemorando seis anos em Tucson, no Arizona, Estados Unidos. Convidou 32 colegas do colégio para uma pizzaria para celebrar os 6 anos. Ninguém apareceu. Mas a família decidiu postar a foto nas redes sociais. Adivinha, Viralizou e o garotinho ganhou de presente do Phoenix Suns um ingresso para assistir pessoalmente. Lebron James, a lenda do basquete americano. Da próxima vez, ninguém aparece no meu aniversário, hein? Vai que eu ganho um ingresso para algum jogo. Fique ligado, Sem Noção, Esporte Clube, valeu! É, olha nós conversando aqui, cara. Valeu, Rafael Alves, muito obrigado. O ano que vem tem mais, hein? O ano que vem tem mais Sem Noção, no Esporte Clube e também o outro quadro que a Bruna vai, vai participar, que a gente não tem o um nome ainda, é um suspense. Mas a gente vai divulgar assim começar o programa, sem noção. Canísio. Ah, eu, vou, eu vou dizer uma coisa para ti. Eu, eu, a gente teve um encontro dos colegas do Colégio Santo Antônio lá em Estrela, da turma de 74. Sim. E, então eu cheguei no dia 6 de. No dia 8 de dezembro foi. Aí encontrou. Tem as professoras, tem muitas professoras que ainda vivem, não é? E uma professora Wanda, muito querida, né? muito braba também na época. Daí ela chegou e me disse: ah, Do ano passado até esse ano, agora no sexto encontro, né? Tu engordou? Eu disse: Ah, eu me sinto gordo mesmo. Ela disse: Mas, é, mas tu continua lindo? Ela disse: Eu falei que eu estava gordo, não feio. Né? Boa. Boa, olha só, Canísio, o programa O programa Vale a Pena, ele já trouxe várias pessoas uh, uh, do meio artístico do Rio Grande do Sul até fora daqui. Né? Sim, e sim, a gente sim. sabe também que o, que o programa Sem Noção tem um, uma ligação muito forte lá com o programa Sem Noção. O programa Vale a Pena tem uma ligação muito forte com a Expo Classic. Vamos ter isso ano que vem também? Sim, com certeza. A Expo Classic vai ser a 17 edição. Ouvi falar que vai ter um Vale a Pena ao vivo dos pavilhões da FENAC, não? Se assim, uh, os, os equipamentos permitirem, não é? Lancei a ah, ideia. É boa ideia, né? Eu gosto. É, tá. A Expo Classic reúne lá 30 mil pessoas, 28, 30 mil pessoas. É, e dá para fazer, assim, nos, nos dois dias, né? Mas a gente o Canese já um... foi só para falar sério agora. O Canis já foi presidente do Veteran Car Club. O cara, o cara que eu sempre eu costuma dizer que a maior feira que tem na FENAC tem é, o, é a Expo Classic. É faz parte do calendário do eventos do município. Tem gente não é? todo mundo, né? É qu o quarto maior é, evento da FENAC até o ano passado era é, a Expo Classic, né? o 17o encontro agora. Eu fui presidente do Veteran Car Club com muito orgulho. De 2008 até 2014. Olha aí, cara. Eu fui tempo. levando assim e reelegendo e vamos lá e vamos de novo. Aí em 2014 eu tive um probleminha cardíaco. Vai, daí eu... vai pensando na piada do Osso, a gente tem que terminar o programa, falta três minutos. Olha Antes só. disso, o Jorge aqui, cara, um cara que nos acompanha há muitos anos, uh, sempre participando aqui do programa. Obrigado, Jorge, tu é um personagem do programa. Como é que foi? Eu não entendi. Vai um pouco mais, vai um pouco mais tá bom. Vai... vai mais porque a audiência tá grande. A audiência tá grande, cara. Olha só. Uh, o Jorge falou o seguinte, olha, Ele perguntou, é o último mesmo ano? É o último, ano. Então ele mandou aqui, ó. Beleza. Feliz 2019. No ano que vem, tamo junto de novo. Uh, se houver programa. Vai haver programa sim, Jorge? De repente, em vez. Vai continuar o mesmo. Uh, como é que se diz? O mesmo tamanho de horário, de, de horas de programa, né? Porque nós temos mesmo dois. Duração, mesma mano. duração. Nós temos dois de meia hora. De repente, no ano que vem nós vamos fazer um de uma hora daí com, com dois convidados e com, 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 com matérias e tal e tudo mais, e a gente quer fazer um negócio mais legal ainda do que a gente tenta fazer aqui para vocês. Antes de, de da, da piada do Ozo, eu quero mandar um beijo para o Pedro e pra Kelly estão assistindo o programa lá em casa. E também, olha aqui, ó. Um abraço pro tio Adilson, o tio Caleb, a Tássi, todo mundo aí que sempre acompanha o programa, lá no bairro Vila Nova Guarani ali. Não, ali é Guarani. É, ali é Guarani. Vai, Canês. Legal. E tu sabe que o Oswald ele também é cortinho né? Ele é bem curto. Sim. E aí ele disse: Olha, tu, Me disserem, né? Preto emagrece, o Arumon um e não resolveu nada. <laughs> me disserem, como é que é, Fabiano? Me disserem, né? Me... Daí ele gostaria também. ele... Gostaria. Gostaria. Como é que é, tu tomou aquele episódio que o Oswald foi na rodoviária? Que. Como é que é mesmo, cara? Aquela piada? Ah, sim, ele foi na rádio viária. Né? Rátio... Ele Rátio... foi na rádio viária ali, infeliz, né? Aí o, o cliente, ele tinha uma visita lá, da Feliz. E aí ele chegou mais cedo lá, ele teve vontade, era segundas, né? Aí ele teve vontade assim, né? De ir aos pés. Né? Sim, cocô? É, fazer cocôzinho, né? E aí então ele chegou lá na Rádio Viária, tinha aquelas portinhas que vai e vem, né? Ele sentou numa ali, dali tá um pouco. E o, um cara sentou do lado e... Alô, tudo bem contigo? O que está fazendo aí? Eu estou cagando. Só um pouquinho eu te ligo depois que tudo que eu falo, o cara do lado responde. Barbaridade. Mas sabe que o Oswaldo sofre de claustrofobia, né? Claustrofobia. Ele tem medo de lugar fechado. fechado. Ele tem medo de chegar no puteco e o puteco tá fechado. Ué, boa. Como é que é o nome da mulher do Oswald? É a Vilma. a Vilma. A Vilma. Aí tem o. O Inácio, que o Inácio. É, é o amigo íntimo deles ali, né? E a Lourdes, né? A Lourdes. O que, Lourdes. que eles são meio do parentesco? Me esqueci. É, não, eles são só amigos. Amigos. Né? Né? Nada de cunhados, não. Que moram lá na linha. Como é que é o nome? Lá na, na linha Imhof. Né? Linha Imhof. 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 É assim, lá de, entre Roca Salles, aquele lugar ali. Sim, lá para baixo. Este, é bem longe. Né? <laughs> Muito bom. É. o Zubar, cara, quero te agradecer a tua presença. Tu um parceirão aí do programa Sem Noção. E eu tenho orgulho de ter te convidado lá atrás um dia. Bah, cara, quebra o galho comigo lá, cara. Faça o programa. Bah, não sei, cara. Bah, não sei o quê. Não, vamos lá, cara. Hum. E daí tu sabe, não é modéstia a parte, mas... Uh, Tu teve uma resposta, assim, do público que eu senti, cara, nos lugares que eu ia. O pessoal, bah, cara, aquele alemão lá é legal, cara. Conta uns é. negócios engraçados. Lá no, no, no Bourbon, às vezes eu ia lá comprar uns negócios lá no Hortifruti, lá tinha que uma legal. senhora lá. Isso, do bairro Guarani, inclusive, ela me atacou um dia. É, Até que, é tua que enfim fã, cara. Eu te conheci pessoalmente. É. Aí eu mandei abraço depois pra ela. Eu não me lembro o nome dela, mas ela era uma senhora muito simpática. Quero te agradecer, faça as considerações finais aí, tu que manda. Dizer que. Para mim foi um privilégio né, iniciar aqui a minha participação na televisão. Eu sempre tive assim, um, um, pequena, um pequeno tesão por televisão, rádio. Já trabalhei em rádio também, muitos anos atrás. E assim eu tive uma vontade de ser alguma coisa na televisão. Quando eu vim para cá, no Sem Noção, e no, na época do TV Games, eu já sabia que eu, de repente, eu, e o Rodrigão, e você mesmo, e o, e o Isur, disseram, faz o teu programa, eu, eu criei o nome do programa, Vale a Pena, porque Vale TV, Vale dos Sinos, Vale a Pena. O meu filho criou a vinheta e, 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 e o layout ali, o cenário. Burnie, né? O Burn, nosso amigo Burn. lá da Pana Delitos. Isso. E, então eu fui criando o programa e hoje está na, na quinta temporada com programas, é, com convidados lá de Rio de Janeiro. Eu já convidei até a banda, aquele que, que, que ganhou o The Voice, Banda Valente. Pessoal de Santa Maria, lá o João Chagas Leite. Então, com muito orgulho, né, eu agradeço a, a você e o ISUR, e parabéns para o ISUR, por ter sido nosso representante aqui, ser eleito, foi eleito com uma, um número extraordinário de votos, parabéns mesmo. É um orgulho e é bom ser amigo do ISUR, né, é, é bom ser parceiro amigo do ISUR, porque ele é, realmente ele tem um futuro brilhante pela frente. E a ti também, Pablo. né? que tu é hoje tem é um amigão, um vizinho, um irmão e também dizer que ontem o Pedrinho fez um vídeo que a tua esposa, acho que filmou, de Papai Noel, seguraria fora Sim. Vai ser artista. Vai ser artista, né? tomara que ele seja, já que o pai não foi. Olha aqui, cara, programa sem noção, quero te agradecer do fundo do meu coração, parceiraço aqui nosso. Quero tá agradecer o, o Christian, quero agradecer o Alisson, recém-contratado aqui da TV, quero agradecer a Bruna, a Simone, vamos esquecer, cara, o nome de todo mundo, tá? A, a, o Rodrigão, o Dejair, que logo mais vem com a estação Hamburgo aqui, estou negociando a participação, quero que eu participe, vamos ver se a minha a, se a Nega Véia deixar o participo, né? Tu ah, sabe que eu quero que participar. Vai que ele me ataque também, eu já fico também. É depois. elas que mandam. Olha aí, Dejaí, ó, tá vendo? E o seguinte, ó, quero mandar um grande abraço, cara. Um cara que é parceiraço nosso, falou do sur aqui. Quero mandar um abraço, o cara tá sempre assistindo o programa, mandou recatar um recado. Tá ao vivo aí, meu. Manda um abraço pros guri. Meu amigo Cristiano Kohler, vereador, um cara destina, sensacional, destina. cara. Um, um cara humano aí que eu, que eu, que eu considero muito. Uh, estamos te olhando aí, manda um abraço aí, cara. Um abraço, Cristiano. Claro, não, não. Vou deixar. Um abraço, para o Cristiano. E abraço para os Pia aí, para o Pedro e para o Samuel. Também tem o Pedrinho. Os Pedros são, olha, velho, sapeca. Então, um abraço para o Cristiano e toda a família aí que estão, que estão assistindo o programa. Um Feliz Natal aí para todo mundo também que acompanha a Vale TV. Todo mundo que faz essa TV funcionar. Porque desde lá de 2010, quando eu e o Sur começamos, onde uma câmera era desse tamanhozinho ali na frente. Hoje a gente tem três câmeras, um monte de luz. E a gente viu a evolução dessa TV com todos aqui abraçando e vestindo a camiseta. Muito obrigado. Caníze. Feliz Natal para todo mundo, feliz ano novo. Ah, pensei que tu meteu. E eu estou muito feliz em estar fazer parte dessa Vale TV, que agora tem nove, dez estúdios, né, na babesca de instalações. E feliz Natal, feliz ano novo para todo mundo. Esse ano para mim foi muito bom, é um tanto quanto tumultuado, mas foi bom, é né? Politicamente falando, em 2019 nós vamos fazer. Sucesso total para esse Torcendo, torcendo que porque o, porque o, porque a TV cresça mais que o Brasil Com também melhore, né? Todo, todo, a gente precisa melhorar, porque não adianta ficar torcendo contra, porque o, o, os políticos fazem assim, a gente sente se no bolso. Muito obrigado. Obrigado, Pablo. Obrigado a todo mundo aí. É isso aí. O programa Sem Noção, mais uma vez, fica por aqui, a gente volta em 2019. Deixa a câmera 2 aí, deixa meu amigo junto aí, cara. Bota aí. Valeu, bota aí, Cristian. Obrigado. Na mão aí. Vem. Valeu. As, as letrinhas. Hã? Sobe as letrinhas. Ah, é? Não tem mais as letrinhas subindo, Cristian? É, pois é. Ah, isso é bonito fazer, cara. Botar as letrinhas subindo. É. Parece o jornal, né? Daí nós ficamos falando no mudo aqui. Eu né? e o Bonner. O boner. É, Então tá, o programa você não só fica por aqui. Um abraço. Voltamos em 2019, daqui um pouco. Não sei se em fevereiro ou março. Mas fica ligado na programação da Vale TV. Feliz Natal. Ho, ho, ho. Beijo, Pedro. Papai te ama. Tchau, Keren. Já vou. Tchau.